É decisão antecipada de Conmebol Libertadores. Bola rolando pra você, ligado com a gente no Paramount Plus. 0 Inter, 0 Independente Medellín. Você na hashtag Libertadores no Paramount. Alan Patrick. Bom tapa do Maurício. Saiu a tabela com o Luiz Adriano. Maurício clareou a batida. Golaço! Golaço! Maurício! Gol! É do na gaveta, Maurício, ele volta para decidir, uma pancada, pega no fundo da rede, vibra Mano Menezes, explode o gigante da Beira Rio, o Inter sai na frente, Edwin Cetré, autorizado, a batida de longe, vai para fora. Passe do Rômulo para Alan Patrick. Se apresenta Wanderson. O Inter vem para o campo de ataque. Wanderson, perna direita. Tem habilidade, está pedindo. René, rolou. Alan Patrick, boa jogada. Desce o Inter. Quem sabe agora? Cruzamento de letra! O Wanderson meteu essa. Deu a letra e essa bola passou. Traiçoeira. Lambendo o gol de Marmolejo. Se ele mete esse gol, é pra ir na Padre Cacique, depois passa pela rua Fernandão e volta pro gigante pra pagar o ingresso de novo, Nicola. Numa linda jogada do Internacional, que começa pelo lado esquerdo. Volta. Mas o jogo segue. Liberdade agora pela direita pro time do Independente Medellín. Edwin Cetré, balança, vai pra dentro. Cetré, lindo corte em cima do René, levantou na segunda trave. Pons cabeceia com desvio. Tá pedindo Maurício. Desce o Inter, ele faz o passe. Maurício no mano a mano, perna esquerda, devolveu, bom toque pra dentro. Espalma o goleiro. Tira dali Andrés Marmolejo. Valeu a pressão de Luiz Adriano. O Inter vem de novo com Maurício. Fez o passe, Alan Patrick, a chapada. Cai pra fazer a defesa Andrés Marmolejo. Sem dar rebote. O Inter duas vezes chega com muito perigo pelo lado direito com o Bustos. E o jogo é muito legal, porque o Internacional com a vantagem dá a bola ao Independente Medellín, que tenta atacar e dá espaços para o contra-ataque. Mas o Inter recupera com Wanderson. Capitão pede calma à equipe. Acelera para Maurício, tá pedindo Luiz Adriano. Maurício levantou, Luiz Adriano! É dele! É dele! É dele! Luiz Adriano! Gol! Luiz Adriano! É do Inter! Ele estava pedindo! Cruzamento do Maurício, de peito, craque na categoria, tem sangue colorado na veia, filho do seu Adriano, Luiz Adriano, o elo que conecta o Inter campeão do mundo, a geração que quer o Tri da América, Luiz Adriano, no gigante, ela já sabia, Jaime Alvarado. O Inter briga por todas as bolas. É impressionante a vontade do Colorado. Acelera Maurício. Enfiada é boa para Luiz Adriano. Ele contra dois. Luiz Adriano bateu! É dele! É dele! É dele! Gol! Luiz Adriano! É do Inter! Uma fase! Que uma fase o quê? É muita qualidade técnica! Luiz Adriano, chapa com categoria! Pode voar três vezes que não pega Marmolejo! Luiz Adriano, sangue colorado na veia! Conhece o gigante como ninguém!
chapa pro fundo da rede. Virou passeio no gigante. Luiz Adriano em busca da glória eterna. Luiz Adriano faz bem a escorada. Alan Patrick! Que chapelaço. Toma esse boné, meu jovem. Volta aqui que tá cedo e tem muita coisa pra acontecer. Pode passar o boné pra ele, por favor, Juan Bosteiro? Que chapelaço, hein? Que qualidade! É o 10 e faixa. É o mago Alan Patrick. Não vem de primeira, senão o boné é gratuito. É difícil manter o ânimo com 3-0 contra. Nesse momento é mais negócio pro Medellín torcer pro Nacional tomar um gol do que imaginar 3 aqui. E vem pro ataque com o C3. Faz cruzamento para Luciano Pons. É do Medellín! Numa ótima jogada de Edwin Cetré. Ele ganha no corpo, cruza na medida. O Vitão não tira e a cabeçada morre no fundo da rede. Luciano Pons, argentino artilheiro. Oitavo gol dele na temporada. O poderoso da montanha mostra a sua cara no gigante. E diminui. Já recuperado. O Bustos. Inversão total de jogo é muito boa do Rômulo. Pra pegar no mano a mano do jeito que ele gosta. É o baile do Wanderson. Perna direita. Rabiscou. Bateu. Defendeu. Marmolejo. No mano a mano ele é embaçado. Wanderson. Eu vou falar um negócio pra você, hein? É um tormento pra marcação do Jorge Monroy. Alan Patrick vai girando o Colorado até essa bola chegar no René. Acelera agora com o Maurício. Devolução é boa. René tá pedindo Pedro Henrique. René cruzou para ele. Foi travado. No momento exato, a jogada foi certinha do René. Ele fez o passe para quem devia. Olha como levanta a cabeça o lateral do Colorado para buscar a melhor opção. Perfeita a chegada do Andrés Cadavid para travar o chute. Jogadores com características parecidas, mas o Maurício faz grande jogo. Não gostaria que ele saísse, não. Que jogadaça! Vem Maurício, perna esquerda, pancada! Ele recebeu um tapa de calcanhar de cinema do Rômulo. Pede desculpas aos companheiros que queriam o passe. Olha o Alan Patrick, olha o Alampa. A qualidade, a dificuldade do Rômulo no peito. No calcanhar, na caneta. Luciano Pons marcou o gol da equipe colombiana. Bom, passe acelerando com Alan Patrick. Tocou por dentro. Pedro Henrique invadiu na trave. Explode no travessão a bomba do Pedro Henrique. Tá balançando até agora o travessão do gigante. O Pedro Henrique ficou muito perto do quarto gol. E o tapa do Alan Patrick, hein? Ele faz e me abraça. Olha a qualidade. Pra fazer, Pedro Henrique. Uma bomba. E ela bate na trave. Contra-ataques do Internacional muito bons desde o primeiro tempo. Nesse lance eram dois jogadores do Inter contra cinco do Medellín. Ataque a essa altura desnecessário. Vamos chegar a quase 30. Alan Patrick, desce o Inter, o chute de longe, solta a pancada na perna direita, o Mano queria o passe, o Alan Patrick soltou a bomba, com espaço 10 e faixa, arrisca e ela passa à esquerda do gol. Pega bem demais de longe o Alan Patrick, esse é Bustos. Passou pedindo, recebeu Jean Dias. Vem o Inter, tocou para trás, na trave! Na trave essa bola do Jean Dias, para enlouquecer o gigante! Pode ser o último lance agora. Lançamento para a grande área. Subiu o Vitão de cabeça. Olha o cronômetro e apita! Final de jogo no Beira-Rio! O Inter está nas oitavas de finais. Precisava vencer?
Então toma, bota mais três pro Inter. O Colorado vai às oitavas de finais da Conmebol Libertadores. Com gols de Maurício, golaço de Maurício e dois de Luiz Adriano.